pegar fogo na meia do cara. Aí vai. Não dá nem ver. Aquele homem vai passar de meia ou de bota? Vai queimar tudo a meia dele. Vai passar de meia? Tá queimando o cotovelo. Ai, meu Deus. Tá queimando o cotovelo. A caça! Por que não agacha o cê? Achei guria. Guria? Guria, eu? Guria, eu, desse tamanhão? Aí eu não vou ver, gente. Vou deixar meu pai por fora. Amanhã não.